Popó. Onde é que você vai, Popó? Vê se o passo tá bom aí. Uma fera de Eurica ali. Vem buscar sua fera, Eurica. Senão eu vou comer essa vaca. Era pingo. Popó. A represinha tá precisando dar uma limpada. Da cachoeira descendo, o barulho, toda empastada. Aí tá o pingo de guerra. Essa baixa, como é que tá de capim. Olha lá o fundo, plantio de camerum. Nossa, seu louro quebrando uma glacial. Bem, tá bom aí, hein? Vixe, Mari, então vai tomar a minha sem álcool. Cheia tem polando de gorda. Aqui é um curralzinho novinho, todo no mourão de eucalipto, bem feitinho. Ali é uma casinha de máquina de moer ração, coxo, mais embaixo é chiqueiro. As vaquinhas como é que estão aí? Braquiara, aqui embaixo é show.